pelos clarões do céu que Ariela se dá conta de que já é noite. O itinerário fortuito depositou-a no centro da cidade. Numa bifurcação, opta pela rua mais iluminada, sem saber que vai enfrentar, de pernas nuas, uma sequência de casas de shows eróticos. Bêbados, turistas, pais de família, corretores de automóveis, porteiros de inferninho fazem-lhe propostas. A roupa escolhida para um dia de sol tornou-se noturnamente adequada, como se ela vestisse aquela mesma saia às avessas. Na calçada oposta, Ariela admira a fachada da igreja barroca, quase celestial, com os reflexos do neon azul e lilás em pisca-pisca. A rua desemboca numa praça grande e barulhenta que ela conhece bem, porque abriga o terminal de ônibus para os subúrbios. Na outra ponta da praça, há um letreiro oval, com luzes alternadas em aparentes carambolas, que a distância faz lembrar um teatro. Show é as cidades? Não, as músicas. A minha música é urbana. Eu aprendi, me formei ouvindo. A minha formação musical é de música samba de morro, né? Samba de Vila Isabel. Depois a Bossa Nova, que é o samba da Beira-Mar, né? E isso, as cidades estão lá. Sei lá, bicho, as cidades. Eu fui fazer um samba em homenagem à nata da malandragem, que conheço de outros carnavais. Eu fui à Lapa e perdi a viagem, que aquela tal malandragem não existe mais. Agora já não é normal o que dá de malandro regular, profissional, malandro com aparato de malandro oficial, malandro
candidato a malandro federal. Malandro com retrato na coluna social. Malandro com contrato, com gravata e capital, que nunca se dá mal, mas o malandro pra valer não espalha, aposentou a navalha. Tem mulher e filho e tal e tal. Dizem as más línguas que ele até trabalha, mora lá longe, chacoalha num trem da central. Agora já não é normal o que dá de malandro regular, profissional. Malandro, um aparato de malandro oficial. Malandro, candidato a malandro federal. Malandro, com retrato na coluna social. Malandro, com contrato, com gravata e capital, que nunca se dá mal, mas o malandro pra valer não espalha, aposentou a navalha. Tem mulher e filho e talha e tal. Dizem as más línguas que ele até trabalha, mora lá longe, chacoalha num trem da central. Ei, o malandro na praça outra vez, caminhando na ponta dos pés, como quem pisa nos corações e rolaram dos cabarés. Entre deusas e bofetões, entre dados e coronéis, entre parangolés e patrões, o malandro anda assim de viés, deixa balançar a maré e a poeira sentar no chão, deixa a praça virar um salão. E o malandro é o barão da ralé. Praça outra vez, caminhando na ponta dos pés, como quem pisa nos corações que rolaram dos cabarés. Entre deusas e bofetões, entre dados e coronéis, entre parangolés e padrões, o malandro anda assim de viés, deixa balançar a maré e a poeira sentar no chão, deixa a praça virar um salão, que o malandro é o barão da ralé. Separado ali, o trabalho não anda e tal. Dá uma caminhada, sempre faz bem. Sempre faz bem. Ninguém me incomoda também não, que acho que eu saio andando com a cara compenetrada, né? De quem tá com um escritório dentro da cabeça, né? E resolvo as coisas, letra de música, pedaço de livro. O rio, eu ando pelo ando na praia, na lagoa, no mato. O rio tem essas trilhas, são deliciosas. Por esses matos. Mas sempre com aquele zum-zum da cidade ali embaixo. Eu gosto de mato assim, você podendo, sabendo que qualquer hora pode descer e pegar um táxi, tomar um chopp. Paris tem aqueles monumentos todos, mas tem uma dimensão confortável, né? Você se sente bem, você se sente... O homem está protegido, né? Tá...
Em alguns lugares você pode andar até de olho fechado, porque você sabe onde é que está, sabe que hora o sinal vai abrir. Tem uma certa civilização para andar. Tem Roma também. Roma é um caos. Mas é legal você andar também em lugar que nem assim, na parte antiga de uma cidade dessa, que você pode se perder, né? Mesmo conhecendo a cidade, sai andando, sai andando, sai andando. De repente, onde é que eu tô? Segundo. Sí, lo tengo. Tercero. Bueno, estoy buscando. Perfecto. Estorbo. Estorbo. ¿Para qué? Flavio. Flavio y Marina. Relaciones. Ok, ok, ya te digo. Relaciones. Muchísimas gracias, ¿eh? Turné, yo gosto. Gosto. Gosto de estar com os músicos, te dá muita risada, né? Não gosto de avião, tenho medo de aeroporto, não gosto de dar entrevista, gosto de ensaiar, gosto mais de ensaiar do que de fazer o show. Gosto muito do show quando ele termina, a gente sai pra jantar, às vezes a gente joga pelada de madrugada, não gosto de hotel. Bom. Deixa em paz meu coração, que nem pode ganhar de mágoa. Por exemplo, recém estava escuchando essa canção. Oh, que será, que será? La, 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 la. Meu namorado é aqui. Sai de Deus em Deus a me buscar. Mangueira, estou aqui na plataforma da estação. Primeira. Tinha cá pra mim que adorazia, vivia vindo grande amor. Mentira. Danzada que zanza pra rolar, fim de feira, periferia fora. Cidade não mora mais em mim, Francisco será fim, todos embora. Veio o capim, veio o bar. Bastante diferente lá fora, porque a plateia reage de outra forma. Você sabe um pouquinho que se periga aqui no Brasil cair numa esparrela, no vício do sucesso, a coisa que você sabe que funciona e tal. Você tá nisso, aí você vai, te joga num público estrangeiro, que às vezes conhece uma coisa ou outra, mas não, coisas que foram sucesso aqui no Brasil, que muitos são conhecidas, lá não são. Então é um show muito mais concentrado nele mesmo, na música, eu com os músicos e tal, e tem menos interferência da plateia. No começo você acha estranho, porque também é um pouco gostoso, né, você ouvir aquela reação do público, as pessoas, mas depois você entende que é outra coisa, você não pode fazer, não tem facilidade, é tudo, cada música você, e você escuta mais, fica aquele silêncio no teatro, então aí você percebe mais o show,
como ele é, como as músicas são, é muito, muito bonito, né? Porque não tem a facilidade, não tem o calo, como diria João Cabral, o calo da vitória. Faz tudo sempre igual e sacode às 6 horas da manhã. Me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar, e essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Todo dia eu só penso em poder parar, meio dia eu só penso em dizer não. Depois penso na vida pra levar e me calo com a boca de feijão. 6 da tarde, como era de se esperar, ela pega e me espera no portão. Diz que está muito louca pra beijar e me beija com a boca de paixão. Toda noite ela diz pra eu não me afastar, meia-noite ela jura eterno amor. E me aperta pra eu quase sufocar e me morde com a boca de pavor. Todo dia ela faz tudo sempre igual, me sacode às 6 horas da manhã. Me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar, e essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Todo dia eu só penso em poder parar, meio dia eu só penso em dizer não. Depois penso na vida pra levar e me calo com a boca de feijão. 6 da tarde, como era de se esperar, ela pega e me espera no portão. Diz que está muito louca pra beijar e me beija com a boca de paixão. Toda noite ela diz pra eu não me afastar, meia-noite ela jura eterno amor. E me aperta pra eu quase sufocar e me morde com a boca de pavor. Todo dia ela faz tudo sempre igual, me sacode às 6 horas da manhã. Me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. A nuvem cai, a folha queima, sopra meu nome. Raia o dia tem, sereno pai, ralha meu bem, trouxe um perfume. O meu amigo secreto põe meu coração a balançar. Pai, o tempo está virando pai, me deixa respirar o vento. Vento.
nem um peixe cai à tarde. Quem sabe meu nome? Paisagem, ninguém se mexe, paira o sol, meu bem, terá ciúme. Meu namorado erradio sai de del em del a me buscar. Pai, o tempo vai virar meu pai, deixa-me carregar o vento. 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 Você me deixou, meu bem, me disse pra ser feliz e passar bem. Quis morrer de ciúme, quase enlouqueci. Mas depois, como era de costume, obedeci. Quando você me quiser, já vai me encontrar refeita, pode crer. Olhos nos olhos, quero ver o que você faz ao sentir que sem você eu passo bem demais. E que venho a terra remoçando, me pego cantando, sem mais nem porquê. Quantas águas rolaram, quantos homens me amaram, bem mais e melhor que você. O que eu me lembro assim exatamente é que eu estava na sala com as pessoas e chegou uma cassete com uma letra e eu corri para o meu quarto para ouvir. E assim, porque é a hora que eu mais adoro quando chega uma canção nova para mim, assim. E assim, de Chico. Uma expectativa, um momento ótimo na minha vida. E eu corri, eu me lembro que era olhos nos olhos, assim. Enquanto eu li, eu não acreditava naquilo, que era. Eu achei espetacular logo. Mas você não falou nada, eu achei que você não tinha gostado. Eu amei. Com o tempão, sem dizer nada, meu irmão. A Betânia não gostou. Vou tentar outra cantora, né? Porque foi a primeira vez que eu entrei na parada de sucesso em rádio AM, foi com a canção do Chico. É, tocava, sim. Virou sucesso na AM. É, AM. Você só tocava FM, eu também. Quer dizer, essa nossa geração, uma classe A, assim, sofisticada. E essa canção foi quando eu... Quando você me deixou, meu bem, me disse pra ser feliz e passar bem. Já vai me encontrar refeito, pode crer. Olhos nos olhos, quero ver o que você faz ao sentir que sem você eu passo bem demais. Que venho a terra remoçando, me pego cantando sem mais nem porquê. Tantas águas rolaram, tantos
Cê sabe que a casa é sempre sua. Vem assim, olhos nos olhos. Quero ver o que você diz. Quero ver como suporta me ver tão feliz. A Bethânia, ela é uma artista de palco, ela mesmo diz que a vida gosto. Dela, que ela gosta mesmo, é o palco. E eu tenho a impressão de que eu estou ali mostrando mostrando um trabalho que já foi feito. Não estou trabalhando, estou reproduzindo um trabalho que já foi feito, que eu fiz quando fiz aquela música, que eu fiz quando escrevi aquela letra, que eu fiz quando... Então ali eu estou, né? A gente se encontrava no camarim, conversava, aquelas coisas todas, conversa antes do show. Bom, então tá na hora, eu tinha que entrar antes. Bom, tá até já. Aí até já eu entrava, começava a cantar. Aí, depois de uma música e tal, de repente entrava a Bethânia. Falei, mas quem é essa pessoa? Tinha nada a ver com aquela que eu tinha me despedido 5 minutos antes. Era outra. E eu me sentia sempre assim, aquele mesmo cara que já tava lá no camarim, que tá no palco, não sabia muito, né, criar. Que isso? O que foi onde? Na praia, eu vi lá em cima dos dois irmãos. Eu comecei a ver ali. Aí fomos acompanhando pela praia. Mas muitos. Eu morava aqui, um pouco mais em cima. Umas quadras. Ficou vendo ali, não sei o que, tava eu, tava ali minha irmã. E era antes do show, se fosse depois do show, podia ter bebido. Não, tava. Relax. Menina, praia, todo mundo parado na praia olhando. Aí falei, ué. Chegou. Vai ter show? E fui pela Avenida Atlântica e as pessoas estavam olhando. Falei, o que é isso? E muitos, não era assim, um pouquinho. Disco voador. Ah, é? É. É verdade. Todo mundo acha que é mentira no livro, é verdade. E era perto de junho, julho, porque eu lembro que tinha balão. Eu falei, será que é balão? Não lembro desse balão. E movimento tinha era coisa ótimo. Do céu. Aí aquele disco assim parado, de repente fazia. Jum! Né? Lindos. E as luzes bonitas. Jum! Aí vinha o outro. Jum! Gente, e esse, uma hora esse se escondia atrás da pedra, eu não via mais. Depois tinha uns que faziam assim, tchuc, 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 tchuc. Eram vários. Muitos. Eu fiquei achando ótimo. Então estamos procurando se aparece algum hoje. E eu fui estudar arquitetura, né? Pois é. Tinha a ver com isso, tinha a ver com o Oscar, claro, né? Não só por causa da casa, mas o Oscar ser amigo do papai. E aí, na época de construção de Brasília e tal. Naquela época, a garotada, o que havia de gente estudando arquitetura, ou querendo estudar arquitetura... O Tom. Até o Tom foi um pouco antes. Vários músicos. É. Mas a minha geração toda... Pô, na época, estudar arquitetura é que nem hoje, sei lá, todo mundo vai estudar o quê? Comunicação? Comunicação. Né? Era arquitetura, por causa de Brasília, né? Daquela coisa toda, né? Sinto que tinha, né, a alma de artista, então ia estudar o quê, né? Não tinha escola de música, escola de... A única escola séria que existia. Aquela que os pais falavam, tá estudando, né? Porque se você vai estudar música, ninguém vai acreditar. Vai. Hoje em dia, pouca gente vai... E tem até pouco emprego, né? Pra... É, agora é difícil. Tem muita mulher também. Você vai numa... No meu tempo, me lembro que a minha turma tinha 3 ou 4 mulheres. Agora é uma maioria absoluta. De mulheres, né? O seu tempo era escola de belas artes, não era, não? É. Era mais ligado às artes que à engenharia, não? Tinha um certo sentido. Saber desenhar, aprender a desenhar. A casa do Oscar era o sonho da família. Havia o terreno para os lados da Guatemi, havia o anteprojeto, presente do próprio, havia a promessa de que um belo dia iríamos morar na casa do Oscar. Cresci cheio de impaciência porque meu pai, embora fosse dono do Museu do Ipiranga, nunca juntava dinheiro para construir a casa do Oscar. Mais tarde, num aperto, em vez de vender o museu com os cacarecos dentro, papai vendeu o terreno da Iguatemi. Desse modo, a casa do Oscar, antes de existir, foi demolida. Ou ficou intacta, suspensa no ar, como a casa no beco de Manuel Bandeira. Senti-me traído, tornei-me um rebelde, insultei o meu pai, ergui o braço contra minha mãe
e saí batendo a porta da nossa casa velha e normanda. Só volto para casa quando for à casa do Oscar. Pois bem, internaram-me num ginásio em Cataguases, projeto do Oscar. Vivi 6 meses naquele casarão do Oscar, achei pouco, decidi-me a ser Oscar eu mesmo. Regressei a São Paulo, estudei geometria descritiva, passei no vestibular e fui o pior aluno da classe. Mas ao professor de topografia, que me reprovou no exame oral, respondi calado. Lá em casa tem um canudo com a casa do Oscar. Depois larguei a arquitetura e virei aprendiz de Tom Jobim. Quando a minha música sai boa, penso que parece música do Tom Jobim. Música do Tom, na minha cabeça, é casa do Oscar. Além do poeta, né, o grande poeta, letrista que ele foi, eu tenho a impressão que ele inventou um tipo de parceria que é único no mundo. Ele era parceiro das pessoas, era uma maneira de estabelecer, de selar uma amizade, né? Ele era teu amigo, se fazia uma música, a música podia ser boa, não precisava ser muito boa. O parceiro tinha que ser uma boa pessoa. Ele até chegava um estudante, assim, que ele mal conhecia, batia na porta dele, com uma música nova e tal, e o cara era simpático, ele ia, vamos fazer uma letrinha pra ele, ficava parceiro dos amigos, e tinha que ser parceiro do Pixinguinha, porque o Pixinguinha era uma flor de pessoa, além de ser um grande compositor, e assim por diante. E o Vinícius, ele era muito amigo do meu pai, antes de ser meu amigo, meu compadre e tal, meu parceiro. Eu tenho a impressão de que ele queria ser parceiro do meu pai, não fazia música. Então nós viramos parceiro um pouco por isso, uma forma de selar essa amizade. Parcerias à toa, desnecessário, porque não precisava. Às vezes é um verso só na música do outro. Ou então ele me dava uma música para fazer letra. Ele não precisava que eu fizesse letra para valsinha, por exemplo. Já o Tom é, bom, me ensinou tudo de música, né? Quando ele me convidou para fazer uma parceria, eu acho que foi um pouquinho para botar ciúme no Vinícius. Eu tinha 23 anos. Não sabia como se fazia uma letra para Tom Jobim e tal. E fui assim mesmo, ele me deu a força e tal. E eu tenho a impressão de que o Tom, tanto quanto o Vinícius, eles procuravam a garotada, a garotada daquela época, tinha mais familiaridade com a música deles do que a própria geração deles, né? Falei uma vez para um escritor, de quem eu gosto muito, disse, a geração de vocês, ele batia assim de idade com o Tom. Falei, mas vocês, da idade do Tom, vocês são muito literatos, são muito anti-musicais, não gostam de música. Ele ficou ofendido, falou, nada, que isso, eu escrevo ouvindo música, pode ser. Mas a verdade é que essa, o Tom e o Vinícius procuravam as gerações mais novas porque a gente tinha uma ligação com a música deles, muito mais do que a própria geração deles. Mangueira, estou aqui na plataforma da Mangueira, a minha música não é de levantar poeira.
mas pode entrar no barracão, onde a cabrocha pendura a saia. Amanhecer da quarta-feira, Mangueira, estação primeira de Mangueira. Cachorro entrou legal, viu? Cachorro latindo, o outro mijando. Aí eles vieram com a mão. Todo ano eu lhe fazia uma cabrocha de alta classe, de dourado lhe vestia, pra que o povo admirasse. Eu não sei bem com certeza, porque foi que um belo dia, quem brincava de princesa acostumou na fantasia. Hoje o samba saiu, laia, laia, procurando você. Quem te viu, quem te vê, quem não a conhece não pode mais ver pra crer. Quem jamais a esquece não pode reconhecer. Hoje eu vou sambar na pista, você vai de galeria. Quero que você assista na mais fina companhia. Se você sentir saudade, por favor não dê na vista. Bate palma com vontade, faz de conta que é turista. Hoje o samba saiu, laia, laia, procurando você. Pode mais ver pra crer. Quem jamais a esquece não pode reconhecer. Iracema voou para a América, leva roupa de lã e anda lépida. Vê um filme de quando em vez, não domina idioma inglês. Lava chão numa casa de chá, tem saído ao luar com um mímico. Ambiciona estudar canto lírico. Não dá mole pra polícia, se puder vai ficando por lá. Tem saudade do Ceará, mas não muita. Uns dias afoita, me liga a cobrar. Era acima da América. Iracema voou para a América, leva roupa de lã e anda lépida. Vê um filme de quando em vez, não domina o idioma inglês. Lava chão numa casa de chá, tem saído ao luar. Ambiciona estudar canto lírico. Não dá mole pra polícia, se puder vai ficando por lá. Tem saudade do Ceará, mas não muita. Uns dias afoita, me liga a cobrar. Eira acima da merda. América.
A casa da minha irmã é uma pirâmide de vidro sem o vértice. Uma estrutura de aço sustenta as quatro faces que se compõem de peças de blindex em forma de trapézio. Ora peças fixas, ora portas, ora janelas basculantes. As poucas paredes interiores de alvenaria foram projetadas de modo que quem entrasse no jardim poderia ver o oceano e as ilhas ao fundo através da casa. Para refrescar os ambientes, porém, mais tarde penduraram por toda a parte cortinas brancas, pretas, azuis, vermelhas e amarelas, substituindo o horizonte por enorme painel abstrato. Também originalmente, o pátio circular no bojo da casa abrigava um ficus, cuja copa emergia no alto da pirâmide frustrada. Sucedeu que a casa, quando ficou pronta, começou a abafar o ficus, que em contrapartida solapava os alicerces com suas raízes. O arquiteto e o paisagista foram convocados, trocaram acusações e ficou patente que casa e ficus não conviveriam mais. De muito tempo cantando e compondo e tal, tem uma hora que a cabeça vai ficando saturada de muita nota, muita coisa. Aí você tem que procurar outro caminho, né? Outro meio de expressão. Assim, tipo Dorival Caymmi vai pintar, eu escrevo. Agora, enquanto eu estou escrevendo, eu tenho a impressão de que é aquilo mesmo que eu sei fazer, aquilo que eu... Tenho a impressão de que a música é perfeitamente indispensável. Eu nasci para escrever e tal. Aí escrevo. Quando fica pronto e tal, dá uma saudade, dá vontade de... Aí você volta para a música com todo frescor, né? Parece que você está aprendendo a fazer música de novo. Quando eu morrer, que me enterrem na beira do chapadão, contente com minha terra, cansado de tanta guerra, crescido de coração. Zanzar daqui, zanzar pra colar, fim de feira, periferia fora, a cidade não mora mais em mim, Francisco Serafim, vamos embora. Embora, ver o capim, ver o baobá, vamos ver a campina quando flora, Piracema, rios contra vim, Pinho, Bel e aqui, vamos embora. Quando eu morrer cansado de guerra, morro de bem com a minha terra, cana, caquinha, minha abóbora, onde só vento se semeava outrora, amplidão, nação, sertão sem fim, ó Manuel Miguelim, vamos embora. Zanzar daqui, zanzar pra colar, fim de feira, periferia fora, a cidade não mora mais em mim, Francisco Serafim, vamos embora. Embora, ver o capim, ver o baobá, vamos ver a campina quando flora, Piracema, rios contra mim, Pinho, Bel e aqui, vamos embora. Cansado de guerra, morro de bem com a minha terra, cana, caquinha, minha abóbora, onde só vento se semeava outrora, amplidão, nação, sertão sem fim, ó Manuel Miguel, vamos embora. Quando eu morrer, beira do chapadão, contente com minha terra, cansada.
cansado de tanta guerra, crescido de coração. A música tem essa coisa de festa, tem essa coisa de gregária, essa coisa de... social, né? Associável, né? A literatura é mais solitária, então de repente deixa escapar mais esse lado, né, angustiado da pessoa. Mas eu não acredito que a minha prosa seja tão angustiada assim. Eu acho que a leitura fica um pouco prejudicada porque as pessoas me conhecem mais como compositor e tal. Então elas sentem falta de alguma coisa. Estão lendo, sentem falta do quê? Cadê a música? Ou então pensam que a literatura seria uma extensão da música. E para mim não há sentido nenhum. Se eu vou escrever é porque eu sinto necessidade de dizer coisas que não cabem na música. Tem que ser outra história, né? Eu, quando escrevo, e às vezes quando releio, quando escrevendo, eu me divirto bastante também. Eu sei que há um lado, assim, sombrio, mas há um lado que eu acho muito engraçado. Eu me divirto bastante também. Aliás, que eu acho que eu estou mais presente na literatura do que na minha música. Amor daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. Ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrima. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse um náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. E tropeçou no céu como se fosse um bêbado. E flutuou no ar como se fosse um pássaro. E se acabou no chão feito um pacote flácido. Agonizou no meio do passeio público. Morreu na contramão atrapalhando o tráfego. Amor daquela vez como se fosse o último. Beijou sua mulher como se fosse a única. Cada filho seu como se fosse o pródigo. E atravessou a rua com seu passo bêbado. Subiu a construção como se fosse sólido. Ergueu no patamar quatro paredes mágicas. Tijolo com tijolo num desenho lógico. Seus olhos embotados de cimento e tráfego. Sentou pra descansar como se fosse um príncipe. Comeu feijão com arroz como se fosse o máximo. Bebeu e soluçou como se fosse máquina. Dançou e gargalhou como se fosse o próximo. E tropeçou no céu como se ouvisse música. E flutuou no ar como se fosse sábado. E se acabou no chão feito um pacote tímido. Agonizou no meio do passeio náufrago. Morreu na contramão atrapalhando o público.
amou daquela vez, como se fosse máquina, beijou sua mulher, como se fosse lógico, ergueu no patamar, quatro paredes flácidas, sentou pra descansar, como se fosse um pássaro, flutuou no ar, como se fosse um príncipe, e se acabou no chão, feito um pacote bêbado. Morreu na contramão, atrapalhando o sábado. Para estufar esse filó, como eu sonhei, só se eu fosse o rei. Para tirar efeito igual ao jogador, qual compositor. Para ficar uma virulezada que pintou, para emplacar que faz um craque e deixar. Moreless. Aqui tem um segredo que putz. Nem moreless. Isso aprendi com o Zizinho. Você vai começar agora, Carinho, né? E esse outro aqui, outro Jair da Roda Pinto. Aí quando ninguém espera, você... Tá pensando o quê? Você acha que é um mó igual ao outro qualquer, né? Isso assim, o novo pé direito. Olá? Livremente inspirado do Futebol Association, a Pelada é a matriz do futebol sul-americano e hoje em dia, mais nitidamente, do africano. É praticada, como se sabe, por moleques de pés descalços no meio da rua, em pirambeira, na linha de trem, dentro do ônibus, no mangue, na areia fofa, em qualquer terreno pouco confiável. Em suma, pelada é uma espécie de futebol que se joga apesar do chão. Nesse esporte descampado, todas as linhas são imaginárias, ou flutuantes, como a linha da água no futebol de praia. E o próprio gol é coisa abstrata. O que conta mesmo é a bola e o moleque. O moleque é a bola. E por bola, posso entender um coco, uma laranja ou um ovo, pois já vi fazer embaixada com ovo. Daí, quando o moleque encara uma bola de couro, mata a redonda no peito e faz a embaixada com o pé nas costas. E quando ele corre de testa erguida no gramado, liso feito mármore, com a passada de quem salta poças por instinto, é uma elegância. Mas se a bola de futebol pode ser considerada a sublimação do coco, ou a reabilitação do ovo, ou uma laranja em êxtase, para o peladeiro, o campo oficial às vezes não passa de um retângulo chato. Por isso mesmo, nas horas de folga, nossos profissionais correm atrás dos rachas e do futevôlei, como o Garrincha largava chuteiras do Maracanã para bater bola em Pau Grande. É a bola e o moleque. O moleque é a bola. Chico, duas pessoas fizeram comentário desse tipo, foi você e o Falcão. É, então, prazer. Ótimo, 8-0 só. 8-0? 8-0? Eu tinha um tempo. Não, só servindo. Primeiro tempo. Primeiro tempo, é o segundo agora vou fazer. Primeiro time Fluminense, né? Eu morava em São Paulo, mas minha mãe era carioca e torcida pro Fluminense. Meu pai não gostava de futebol. Meu pai dizia que torcia Bom Sucesso, ele não gostava de futebol. Quem gostava era minha mãe. Eu lembro muito um jogo que eu vi, que era Fluminense e Palmeiras. E era o Fluminense, Castilho, Pinto, Pinheiro, Vitor, Essa e Bigode. Tá? Contra o Palmeiras tinha o Jair. O Jair foi expulso. O goleiro do Palmeiras é o Oberdan. Aí eu sabia, comecei a saber tudo, né, de futebol, porque eu morava ali perto do estádio e via direto, né? Teve um momento, assim, que você achou que você ia ser jogador de futebol? Ou... Eu fui ao Juventus, em São Paulo. E aí eu fiquei lá na arquibancada e eu consegui achar que o jogo era meio... Eu era meio medroso, tinha medo de me machucar. E achei o jogo meio violento. E não deu tempo de fazer o teste, porque era muita gente. Aí mandaram vir na semana seguinte. Então, aí semana seguinte eu deixei pra lá. E quando eu morava na Itália, quando eu morei em 69, 70, eu queria jogar. E... Isso, arrumar uma pelada na Europa é uma dificuldade, você sabe. Você tem que implorar, por favor, vamos jogar bola. Aí aparece um francês lá, diz, não quer jogar. Aí chega uma bola furada, bola vazia, e não tem aquele biquinho pra encher, vai pro posto de gasolina. É uma dificuldade. E aí eu descobri esse clube, que era um clube...
que você tinha que treinar. Ia lá e queria bater bola. Pra bater bola, antes você tinha que correr em volta do campo, fazer aquelas coisas todas. E aí depois tinha o treino coletivo, etc. Daí um dia, no fim do treino, o cara me deu um dinheirinho. Ele deu uma ajuda de custo pra dizia que é pra... Eu fui burro, porque eu devolvi. Fico orgulhoso, né? E pra não... Eu costumo mentir, dizer que eu recebi para poder dizer que eu já fui profissional alguma vez, mas não fui. Eu devolvi e falei, não precisa. Mas não ia largar a música, não. Não, se desse pé, é claro que eu largava a música. Se fosse um pagão... Se desse pé, eu ainda tinha 25 anos, dava pé. Quer dizer, não deu porque o pessoal não compreendia o meu futebol. Os italianos não entendiam a minha arte. Eu já tinha abandonado a profissão de jogador, e o Garrincha apareceu lá com a Elza. E aí, ele jogava umas peladas, aí os jogos... Ele ganhava uma graninha e tal, e eu ia com ele, eu levava, ele era o chofer do Garrincha. Eu gosto da jogada de craque, né? Porque, por exemplo, eles vêem um gol que nem esse agora do Edmundo, falei, pô, um gol maravilhoso. Aí tem sempre o cara que falou, sim, mas é porque o Beck estava atrasado e chegou a cobertura, E eu também só gosto de jogadas de ataque. Eu não entendo de defesa. Quando eu te entrevistei aquela vez, você falou que queria um time que jogasse 10 no ataque. O goleiro ainda continua achando. Que um chato que o goleiro. Aquela jogada do Tostão, eu acho que não sai da cabeça. Aquela foi do Uruguai, não? Da Inglaterra. A da Inglaterra, aquela coisa que sai dos caras todos. As canetas assim. Do Bodemur. O cara pode dizer, o cara facilitou, o inglês é bobo se não tem cintura. Não é. Na minha mesa, Tostão não chegou a ser botão. Eu já era bem crescido quando ele apareceu e fica um pouco ridículo fazer botão de jogador mais novo que você. Vi o Tostão deslizar nos gramados e, sem querer desmerecê-lo, era mesmo um homem com braços e pernas. Nem por isso há de nascer um centroavante que se lhe compare, como nunca haverá ponta esquerda semelhante ao canhoteiro que só eu vi jogar. Desde já discordo de quem, concordando comigo, sustenta que o futebol era muito mais bonito no passado. Ao contrário de nós, mortais, que éramos todos mais bonitos no passado, os craques do passado são ainda melhores hoje. Penduraram as chuteiras, mas na permanente edição da nossa memória, vão produzindo novos lances memoráveis. O Tostão não fazia ideia dos gols que continua a marcar dentro da minha cabeça. Jogar é uma continuação do menino que brincava com a bola, né? É uma coisa muito, muito gostosa, né, Chico? Demais. E eu vou levando essa coisa. Por isso que ele tem que voltar aqui no sábado, que veio jogar. Porque eu tava falando que eu vi uma pelada que ele jogou outro dia, um sujeito de 78 anos jogando. Eu achei o máximo. Isso chamava ele de mascote, não é isso? Chamava de mascote. 78 jogando, meio parado, é claro. Não se mexia muito. Mas ali na banheira, dando trabalho e tal. Então a gente vai levando essa infância, ou finge que vai, até lá adiante, né? E os filhos meus, se alguém pensa que vai levar, eu posso vender. Quanto vai pagar? Os diamantes rolam no chão, o ouro é poeira. Muita mulher pra passar sabão, papoula pra cheirar. Eu posso vender. Quando vai pagar? Negros quimbundos pra variar, diversos açoites. Doce pra nhonho sonhar a sombra dos oites. Eu posso vender. O que é que você diz? Apresento no contrabaixo Jorge Helder.
piano, João Rebouças. Bateria, Wilson das Neves. Percussão, Chico Batera. Sax, flauta, clarinete, Marcelo Bernardi. Teclados, vocais, Pia Padlenes. Violão, guitarra, arranjo, direção musical, maestro Luiz Cláudio Ramos. Se eu posso me alegrar por ter nascido, trabalhar, viver aqui, ou mesmo lá fora, quando digo eu sou do Brasil, devo essa alegria, com certeza, à minha ligação com a música, especialmente com os músicos brasileiros. Músicos aqui representados por esta banda, que eu quero ter sempre comigo e que faço questão de homenagear. Hoje a medalha Pedro Ernesto. E olhem só como o Edson Santos tem toda a razão e desperta ciúmes em quem exerce mandato como eu ao fazer essa homenagem. Chico, fique tranquilo, não tem discurso. Estou aqui por engano, eu sou da plateia. O Wilson das Neves me acompanha que, 10, 20, 30 anos. Hoje sou eu que toco para ele. Hoje eu sou da banda de Wilson das Neves. Sou músico dele. Aliás, chegamos todos aqui juntos, pessoal da produção do show, os músicos, e acho que posso falar em nome deles todos quando digo do meu orgulho de merecer esse tempo todo a amizade de Wilson das Neves. A minha gratidão de tê-lo como companheiro, com seu talento de músico, de compositor, com a firmeza da sua baqueta, a firmeza do seu caráter, a sua alegria de viver, o senso de humor. Muito obrigado. Amigos pra conversar. Eles vão com uma fome que nem me contem. Eles vão com uma sede de anteontem. Salva cerveja estupidamente gelada pro batalhão. Vamos botar água no feijão. Mulher, não vá se afobar. Não tem que pôr a mesa nem dar lugar. Pratos no chão e o chão tá posto. E prepara as linguiças pro tiragosto. Cuca, açúcar, cumbuca de gelo, limão. E vamos botar água no feijão. Mulher, você vai fritar. Ah, vai. Um montão de torreão pra acompanhar. Arroz branco, farofa e
Índia, Malagueta, a Laranja, Bahia, ou da Seleta. Jogo o baio, carne seca, tocinho no caldeirão, e vamos embolar água no feijão. Primeira vez que você vem na Mangueira, quando foi? Primeira vez foi quando eu fiz aquela música lá da Mangueira, foi 80 e alguma coisa. Mesmo que eu vim ao morro, né? Que eu subi aqui. Eu, em São Paulo, morando lá, né? Ouvi as músicas que falavam da Mangueira, que é a escola de samba que tem mais, né? Tem mais músicas, músicas feitas pelo pessoal da escola. E as músicas de outros compositores falando da Mangueira. Então era uma coisa pra mim, assim, mitológica, né? Sempre foi a escola de samba. Pra mim era a escola de samba. E vi desfilar a primeira vez em 67. Ali na Rio Branco. Habitada por gente simples e tão pobre que só tem o sol que a todos cobre. Como podes, Mangueira, cantar? Pois então saiba que não desejamos mais nada. A noite e a lua prateada, silenciosa, ouve as nossas canções. Tem lá no alto cruzeiro, onde fazemos nossas orações, e temos orgulho de ser os primeiros campeões. Eu digo e afirmo que a felicidade aqui mora, e as outras escolas até choram invejando a tua posição. Minha Mangueira é a sala de recepção, aqui se abraça o inimigo como se fosse o irmão. Habitada por gente simples e tão pobre, que só tem o sol que a todos cobre. Como podes, Mangueira, cantar? Pois então saiba que não desejamos mais nada. A noite e a lua prateada, silenciosa, ouve as nossas canções. Tem lá no alto cruzeiro, onde fazemos nossas orações, e temos orgulho de ser os primeiros campeões. Samba enredo não rolava muito na época, né? Fora do desfile mesmo. Não tinha disco de samba enredo, então a gente não conhecia. A gente conhecia essas músicas que falavam da Mangueira, né? Exaltação à Mangueira, a capital do samba. Aquelas todas, né? Aquele mundo de zinco, que é Mangueira, aquelas coisas. É uma infinidade. Era a Vila Isabel, que era o Rio. Isso de antes da Bossa Nova, né? As músicas de Noel, falando da vila e tal. E essas músicas todas falando do morro. O morro era a Mangueira, né? Viemos apresentar o que a Mangueira tem. Os cidades cambiam. Nossas baianas com seus colares e guias. Até parece que eu sou na Bahia. Até parece que eu sou na Bahia. Chegou a capital do samba, dando boa noite com alegria. Viemos apresentar o que a Mangueira tem. A Bahia tem, é minha maior alegria. Até parece que eu estou na Bahia.
Até parece que eu estou na Bahia. Me sinto pisando no chão de esmeraldas quando levo meu coração à Mangueira. Sob uma chuva de rosas, meu sangue jorra das veias e tinge um tapete pra ela sambar. É a realeza dos bambas que quer se mostrar. Soberba, garbosa, minha escola é um catavento a girar. É verde, é rosa, ó, abre alas para a Mangueira passar. Me sinto pisando no chão esmeralda quando levo meu coração à Mangueira. Sob uma chuva de rosas, meu sangue jorra das veias e tinge um tapete pra ela sambar. É a realeza dos bambas que quer se mostrar. Soberba, garbosa, minha escola é um catavento a girar. É verde, é rosa, oh, abre alas para a Mangueira passar. Me sinto pisando no chão esmeraldas quando levo meu coração à Mangueira. Sob uma chuva de rosas, meu sangue jorra das veias e tinge um tapete pra ela sambar. É a realeza dos bambas que quer se mostrar. Soberba, garbosa, minha escola é um catavento a girar. É verde, é rosa, ó, abre alas para a Mangueira passar. Eu não acho que o artista precise ficar olhando para trás, nem acho que seja muito saudável você ficar pensando que foi feito, não, porque acaba sendo uma carga, né? Uma matéria pesada, difícil de carregar. Acho que a ideia é você ir fazendo as coisas e largando pelo caminho, né? Para se sentir... Até mesmo para dar uma sensação de vazio, essa sensação de vazio que eu acho que provoca... O sujeito a fazer outras coisas, né? Olha para trás e diz, ah, não fiz nada. O que está feito não interessa mais, não presta. Aí essa sensação de vazio é que é estimulante, que diz assim, não, tem que fazer. Tem que fazer porque o que está feito não basta, não serve. Chico Buarque da Mangueira. O samba. Oh, ia, ia, vem pra avenida ver meu guri desfilar. Oi, ai, oi, ai, é a Mangueira fazendo o povo sambar. Oi, ai, oi, ai, vem pra avenida ver meu guri desfilar. Oi, ai, oi, ai, é a Mangueira fazendo o povo sambar. Mangueira, espontando na avenida, ecoa como canto sabiá. Lira de um anjo em verso e prosa, e um querubim em verde e rosa, faz toda a galera balançar. Hoje o samba saiu pra falar de você, grande Chico iluminado, e na Sapucaí eu faço a festa, e a minha escola chega dando seu recado. É o Chico das artes, o gênio, poeta Buarque, boêmio. A vida no palco, teatro, cinema, malandro sambista, carioca da gema. É o Chico das artes, o gênio, poeta Buarque, boêmio. A vida no palco, teatro, cinema, malandro sambista,
carioca da gema. Chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar. Olhou-a de um jeito muito mais quente do que sempre costumava olhar. E não maldisse a vida tanto quanto era seu jeito de sempre falar. E nem deixou-a só num canto, pra seu grande espanto convidou-a pra rodar. Então ela se fez bonita como há muito tempo não queria ousar. Com seu vestido decotado, cheirando aguardado de tanto esperar. Depois os dois deram-se os braços como há muito tempo não se usava dar. E cheios de ternura e graça foram para a praça e começaram a se abraçar. Dançaram tanta dança que a vizinhança toda despertou. E foi tanta felicidade que toda a cidade se iluminou. E foram tantos beijos loucos, tantos gritos roucos, como não se ouvia mais.